assim, lembra quando éramos crianças, brincando de carrinho, imaginando tudo isso sendo realidade? E hoje estamos aqui, a lágrima desce na hora. Cresci num mundo onde um quer ser mais que o outro. Sigo na disciplina com uma visão de cria. Na minha vida eu aprendi várias paradas. Prego que se destaca sempre leva martelada. Infelizmente você vale o que tem na busca. Pela de cem eu sigo a minha caminhada. Nós tá na chuva de pedra, na garoa, mas nessa não tô à toa. E dá melhor eu tô na caça. Isolamento pros bicos que perdeu tempo, critica. Seco.